Sentindo no momento. É uma parada muito estranha. É um sentimento de como se fosse perder alguma coisa que eu não sei o que é. E não sei se é liberdade, o que porra é, na verdade. Espero que não seja muito ruim. É porque é tanta fala, né, diferente, que tu acaba acumulando um monte de opinião que você nem é sua mais, entendeu? Mas o que você identifica, assim, como uma opinião sua? Não, a minha opinião é o meu sentimento, entendeu? É, o que eu tô sentindo é como se eu estivesse perdendo realmente alguma coisa, assim. Não sei se é a quebra da a rotina. Eu não sei. Não sei te dizer. Como é que tira isso aí? Você entendeu? Mas é isso. Mas vamos lá, mas por enquanto não quebrou rotina porra nenhuma. Tá rolando samba, a gente bebeu cerveja. E vamos ver qual é. Vem cá. Chega aí. Vem cá, de grande artista, grande amigo da nossa comunidade aí. Nós estamos aí para ser um país, para mostrar que é a maré. Não é só isso que nego tá passando na televisão aí, não. Só passa bagulho de fumaça. Pô, só passa esquema esquisito. Pô, bagulho tem tanta coisa boa aqui, nego. Só passa na televisão, essas. Não, a gente tá aí pra se mostrar aqui. Nego Dinho vai chegar e mostrar mais uma pérola aí, um talento da nossa comunidade aí. Chega aí, parceiro. Vai mostrar a nossa cultura, a nossa arte aí. Eu, hein? Tá maluco, rapaz?
Aí, onde sobe? Só falta a tenda, o circo, pra começar o show.